Boa tarde. É, contexto. Essa palestra aqui veio de um pedido que eu recebi de um evento de hardware livre. É, faz um ano e meio, mais ou menos. É, o pessoal pediu para eu levar para eles experiências do movimento software livre, né, do, do, do modelo de licenciamento de software livre, desse tipo de coisa para o, o, eles que trabalham com hardware livre e queriam ver o que, que do que, que eles podiam se apropriar em termos de é, técnicas jurídicas para manter o, o trabalho que eles vinham fazendo livre. É, daí, enfim, eu pesquisei um pouco da, da área deles e tentei dar um, um, um retorno nessa linha. Então é, é meio disso que eu vou falar. O oh, meu querido, não vai rolar, então vai na mão mesmo. É, eu vou falar então de, de software e de hardware, né? Eu acho que talvez não precisasse diferenciar aqui, mas convém é, para dar algum um pouco do do, do escopo do, do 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 que eu quero falar é, sobre as liberdades essenciais no que se aplicam ao software e a obras é, funcionais em geral. É, dar uma passadinha pelos pensamentos dominantes da área, é, contar um pouquinho aí sobre alguns dos obstáculos que o pessoal do hardware livre e que a gente do software livre também é, tem que tentar superar, e falar de defesas que a gente tem no momento para contra, vamos dizer assim, a exploração das grandes indústrias que, que tenta aprisionar e colonizar a gente, né? Vocês me ouvem bem? Esse volume está bom? Tá. É, então, o sol. O sol, né, o sol é, é de software livre. É, quando a gente fala de software livre, né, o conceito está fundado em, em, na ética em quatro liberdades essenciais que fazem com que o software sirva ao usuário e não que o software controle o usuário. Né, sem qualquer uma delas, é, o usuário passa a servir ao software. É, e essas liberdades fundadas na ética, de novo, é, se aplicam não só ao software, mas a quaisquer obras funcionais. Quer dizer, o pensamento ético é, que leva, que conduz a essas quatro liberdades, tem a ver com é, essa construção, com, com, com pensar a respeito de, bom, isso aqui é feito para um, um certo propósito, para cumprir uma certa função, e então decorre disso, é, decorrem disso essas quatro liberdades. A liberdade de executar, no caso software, para qualquer propósito. A liberdade de estudar o código-fonte né, para entender como a coisa funciona e poder adaptar então, para que ela faça aquilo que a gente realmente quer, caso ela não faça aquilo que a gente queria. É, a liberdade de fazer cópias e de distribuir essas cópias, a liberdade de melhorar a, a, aquele objeto no caso de software, aquela obra é, e distribuir essas melhorias para quem, é, pra, quando a gente quiser, para quem tiver interessado, claro. É, os, os, os principais problemas que a gente observa com isso é, são, são mecanismos que existem na sociedade que se sujeitam a usos que vão contra a ética, né? Tipo assim, é, segredos. Né? Tem gente que exige, antes de você receber um, um programa, que você assine um termo de compromisso que você não vai nem tentar fazer a engenharia reversa desse programa para descobrir como ele funciona. Estou né? falando de software não livre. Né? É, existe direito autoral, que por default, né, por assim dizer, é, se opõe a modificações e a distribuição por terceiros e no Brasil se opõe inclusive à execução, você precisa de uma licença para poder executar um programa no Brasil, então eu ser o único país do mundo em que esse é o caso. Patentes, patentes de software são um, um, um problema no que, que, que não, não vai embora, um daqueles monstros, o Jason da sexta-feira 13, que a gente acha que matou e aí ele volta e ressurge. E, e, e a gente tenta matar de novo e parece que matou e ele volta. Enfim, ele está sempre por aí, está sempre incomodando. Tem sempre gente tentando fazer valer patentes sobre é, software. E, em tese, não era para valer, tá? não era para se aplicar a software. Porque é uma construção matemática, e patentes não valem sobre matemática. Mas, forças de mercado, com lobbies poderosos, têm conseguido convencer legisladores aqui e ali, é, ou até é, é, convencer os órgãos responsáveis pela revisão e concessão de patentes, de que, ah não, mas veja bem, é, eu não estou patenteando o software, eu estou patenteando um sistema que roda esse software... Não, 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 não escapa da ideia de que o que está sendo patenteado é uma invenção, é, perdão, é uma construção matemática e, portanto, não se enquadra é, no que a lei de patentes deveria permitir. Mas, mesmo assim, esses caras, como o nosso INPI, aprovam patentes nesse sentido, embora elas, em tese, não tenham valor jurídico nenhum. Bom, e hardware? Vamos, a gente sabe, ou muita gente sabe, que intuitivamente diferenciar o que é software e o que é hardware. né Mas a definição técnica é, é hardware é aquilo que você chuta quando o software dá problema. Né? É, enfim, é, é, é bem fácil de entender a distinção. Mas mesmo assim, muita gente é, perde essa... essa, essa essa distinção, quando adquire, por exemplo, um dispositivo que vem com um software pré-instalado e, e que não permite a modificação, né, não permite a substituição do programa, aí a pessoa associa é, é, inevitavelmente o software com o hardware e fala, bom, isso é uma coisa só e, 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 e ela perde essa distinção. Mas a gente que entende né, que existe o componente de hardware e existe o componente de software que que programa esse componente de hardware para ele se comportar de certa forma, é, não, normalmente não, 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 não deixa isso escapar. Agora, é, é inegável também que o desenvolvimento de software e hardware hoje é feito de forma é, meio junta. Assim, né? Existem linguagens de compilação de hardware e aí você imprime o circuito. Ou, ou enfim o chip e, e, e você pode inclusive tem sistemas que você projeta a coisa toda e aí ele você diz ah, eu quero colocar isso aqui em hardware isso aqui em software ou ele já otimiza sozinho é, e, então quer dizer o processo de desenvolvimento é, é muito integrado a distinção meio que se per, se, se perde nesse nesse momento mas não deixa de ser verdade que você depois né, do, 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 da geração dos, dos, dos objetos é, você tem componentes que são hardware efetivamente você tem componentes que são software e portanto mais maleáveis mas a pergunta agora em que fica importante quando eu olho para coisa sobre o prisma do movimento software livre que é Preocupado fundamentalmente com as questões sociais, políticas e éticas, principalmente, é, faz diferença? E, e a resposta hoje é: faz. faz. Faz toda a diferença. Porque não dá para copiar hardware. Não existe uma maquininha que você põe um chip ou um computador inteiro, ou um, um tablet ou um telefone ou, ou o que seja. Eu vou tentar ficar parado, então, desculpa. É, eu vou tentar, tá? não é uma promessa. É, não, não existe uma maquininha que você coloca um dispositivo desses e ele faz outro igual. Mas, mas existe uma maquininha que você coloca uma coleção de bits nela, e chama aquilo de software, e pede para fazer uma cópia, ele faz uma cópia idêntica e perfeita. Então, isso é fundamentalmente diferente. Isso modifica completamente uma porção de percepções. Isso modifica completamente o que, que, o que, que faz sentido exigir em termos de respeito às liberdades hoje. Porque tem coisas que não dá para exigir. Não dá para exigir, por exemplo, é, a liberdade de copiar hardware porque ai que vergonha né? aqui okay, aqui parado eu uh, um cercadinho por favor a falta de liberdade pode ser útil não acho que não deixa eu, eu vou tentar me conter aqui é... então não dá não faz sentido exigir a liberdade de copiar o hardware porque a gente não tem como não, não existe ferramenta, nem que eles quisessem respeitar essa liberdade, daria então a, a gente tem que olhar para a coisa que é diferente. E no momento que bom, é diferente, então vamos, vamos pensar: o que, que faz sentido? A liberdade de executar? Quem executa a hardware? Dá um tiro na cabeça dele. Não, né, tipo, é, é, vamos adaptar, é, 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 executar, significa usar para o propósito aquele se destina, para qualquer propósito, né? aí fica estranha a frase. Então, usar, usar funcionalmente aquele objeto para qualquer coisa. Tipo assim, alguém está tentando dizer, você não pode usar esse dispositivo para outras coisas que não aquele, aquele para qual eu projetei. Bom, isso é um desrespeito. A liberdade de execução. Numa linha que seria natural para software e numa linha que se aplica igualmente a hardware. Então, alguém querer dizer não, você não pode usar para isso seria uma violação das premissas, das liberdades fundamentais e essenciais é, fundadas na ética para todas as obras funcionais. Código fonte. Hardware tem código fonte? Tem. tem? Tem? Tem, e isso é importantíssimo. Né? Aquilo que você. É, aquele desenvolvimento integrado de que eu falei, está gerando código fonte. Isso depois é, é, é compilado e traduzido. Se eu tiver acesso ao código fonte de, de um hardware, e acesso às ferramentas de produção, eu consigo fazer um hardware igual. Ou melhor. Ou pior se eu quiser. Né? Enfim. É, então, sim. Faz sentido é, exigir o, o código fonte de hardware. Falar, não eu, não, eu não aceito hardware se eu não tiver o código fonte dele. E, e até pouquinho tempo atrás, o resultado dessa exigência ia ser: ok, não tenho um computador nem para começar a projetar outro. Né? Hoje em dia, a gente começa a ver microprocessadores já faz um tempinho, tá? Não é não é tão recente assim, mas tem microprocessadores que têm o código-fonte disponível, é, que você pode imprimir, num, num, ou, enfim, manufaturar. Manufatura não é feito, a, não, eu acho que significava feito à mão, mas não é. Enfim, é, é, tem as máquinas lá que fazem essas coisas. Enfim, começa a, a, a então ser é, é, prático, né? Pragmático, possivelmente pragmático. Começar a exigir código fonte de, de, do hardware. Liberdade de adaptar. Ah, vamos distinguir as coisas. Vamos, vamos, vamos entender. Como é que faz quando eu quero adaptar um software? Eu vou lá e modifico o, o, o binário? Não, normalmente eu vou modificar o código fonte e compilar para gerar uma versão modificada. Tá. No caso de hardware, o que, que a gente tem? É, eu, se eu quero adaptar o hardware, não necessariamente significa ah, não vai dar porque esse chip aqui não, não tem como mudar os transistores que estão ali dentro, não. Mas se eu tiver o código fonte dele, eu consigo fazer modificações nesse código fonte e, tendo as ferramentas, eu consigo fazer um outro chip, que é como se fosse uma outra versão do programa compilado, e, e aí usar para o propósito que eu queria, tá? Então. Essa, essa, o que eu estou querendo dizer é que essa, essa transformação das, das liberdades, essa adaptação das liberdades para o contexto de hardware, tem que ser feita com um certo cuidado para a gente não perder coisa que não, não jogar fora, coisa que, que, que não faz sentido jogar fora. É, preservando aquilo que é importante e talvez abrindo mão de forma temporária, quem sabe, é, de coisas que hoje são inviáveis. Né? Por exemplo, o caso de copiar. Copiar, tipo, não dá hoje. Mas, dá para fazer outro igual. Né? Se eu tiver o código fonte e as ferramentas. É, então, será que a gente quer abrir mão disso ou não? Ou será que a gente espera até ter a maquininha que eu coloco o, o, o chip lá, é que nem a fotocopiadora, aperta um botãozinho sai outro chip igual. Né? Assim, não está muito claro para mim ainda pra, a direção em que o movimento de hardware livre está indo nesse sentido, e eu tenho um certo distanciamento desse movimento, então pode ser que eu não saiba. Mas, é, é, na minha visão, já dá para pensar em exigir, sim, eu quero poder copiar. É, eu quero que nada me impeça de copiar. Ah, contratos, né, que nem o contrato de não divulgar que eu mencionei sobre software. Por isso se aplica para caramba em hardware. Se usa muito, né? quando essa informação é confidencial, para ter acesso a ela você tem que assinar um contrato dizendo "não vou". É, não, e não só sobre detalhes internos de implementação, como também é, detalhes de como usar o, o, o hardware. Eu não sei quão comum isso ainda é, mas há uns 15, 20 anos atrás, quando eu trabalhava mais assim de fazer porte de compilador para microprocessadores novos. É, tinha tinha que assinar o um documento para dizer eu não vou é, divulgar os detalhes desse cara é, era, era informação bem bem secreta mesmo então tipo assim pode continuar sendo usado né mas não idealmente não deveria porque isso vai estar cerceando as liberdades essenciais então esse seria um modelo de hardware privativo de liberdade né? direito autoral faz sentido falar em direito autoral sobre hardware. Tipo assim, não. Direito Autoral não se aplica sobre hardware. Nem um pouquinho. Não rola. Não, não, não dá para pegar uma Gnome no GPL e dizer esse, esse microprocessador está licenciado sobre a Gnome no GPL. Porque não faz sentido falar em licenciar microprocessador. Não existe isso. Ninguém... Por, por quê? Porque licenciar significa é, no, no, no contexto de direito autoral. É, alguém só pode fazer alguma coisa com a permissão do titular do direito e esse titular do direito tem a prerrogativa exclusiva de conceder essas permissões. Tá? você precisa de permissão para usar um microprocessador? não precisa se, se ele cai na sua mão, você instala ele no computador, e você usa. Você não tem que clicar em eu aceito. Não, não, não existe, tipo assim, seria um contrato. Né? Mas é, é, você, não, você não precisa de uma licença, você não precisa que ninguém te permita. Isso já é permitido, já é dado. Direito autoral não se aplica ao hardware, mas se aplica ao código-fonte do hardware. Se aplica a, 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 a objetos intermediários, é, arquivos intermediários até chegar no processo, no, no, na máscara de, de impressão do circuito. Inclusive existem leis específicas que tratam de máscaras de hardware para a impressão de circuitos, para a impressão de chips e coisas assim, mas não sobre o hardware propriamente dito. Aí isso faz uma diferença bem grande, porque é, tipo assim para o software, aquilo que a gente usa, o objeto que o usuário final vai utilizar, é o, o programa, possivelmente código objeto, compilado, né? e para poder fazer alguma, algumas coisas com ele ele precisa de permissão. Né? E, e com isso então a gente tem, por exemplo, copyleft, que permite governar é, é, como é que certas coisas podem ou não acontecer. No caso do hardware. O que o cara usa não precisa de permissão nenhuma. Então ele faz tipo o que ele quiser, o que ele conseguir, porque o que dá para fazer é muito pouco. Patentes. Pô, enquanto patentes não valem para software, elas são um campo minado para o hardware. Né? Assim, é, é, tem, tem, tem milhões, não sei dizer -se milhões, mas certamente dezenas, então centenas de milhares de patentes. Que se aplicam sobre hardware, né? desde processos de, de é, impressão de, de microprocessadores e coisas assim, né? Tod, todas, toda a cadeia de invenções que foi acontecendo para viabilizar os, os, a superintegração de circuitos que a gente tem hoje, é, mas, mas, enfim, técnicas de, de química, de, um monte de processos envolvidos, físicos, químicos, é, que estão sujeitos sim ao patenteamento, além do, dos próprios é, é, das características dos próprios processadores, que também estão sujeitos ao patenteamento. Tá. Isso é uma coisa que para software, em boa parte do mundo, não faz, não é uma preocupação é, é, imediata. Mas para o hardware, se você vai desenvolver hardware, você pode estar é, é, seriamente correndo o risco de estar implementando patente de terceiro sem nem saber e então você vê, é bastante diferente eu analisei alguns é, modelos de pensar em hardware de pensar em hardware livre ou não né? no caso o, o, o bem privativo, um é, modelo em que eu me inspirei é o Hall 9000, né, o computador defeituoso do filme 2001 de série no espaço. Que, pelo defeito né, inteligente que era, ele acabou vendo os astronautas como inimigos e, e enfim, se opôs a eles, né, sem dar muito spoiler. É... A frase mais famosa que o, que o robô diz quando o astronauta quer desligá-lo é, é, é receio que eu não, não possa deixar você fazer isso, Dave, o nome do astronauta. Né? Então, é, por que? Por quê que que o, o hardware, ou no caso, o projetista do hardware, quereria fazer o hardware se voltar contra os seus usuários, os seus clientes? Né? É, às vezes é porque tem terceiros que estão impondo exigências ao, ao fabricante do hardware. É muito comum hoje em dia é, fabricantes de hardware, é, é, projetistas de microprocessadores ou de plaquinhas de, de circuito integrado licenciarem é, partes do projeto né, de terceiros, e integrarem isso tudo no, no, numa mesma máscara para impressão e aí eles têm que estar sujeitos a, a né, os modelos é, para eles obterem eles têm que aceitar as condições de licenciamento de contrato é, notem não é a mesma coisa tá mas vem junto é, contrato e licença né, a licença é parte do contrato o contrato impõe condições que uma licença por si só não poderia impor é, mas enfim uma vez Aceita, aceita essas as condições do contrato para obter a licença de uso dessa, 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 desse projeto o cara tem que cumprir e aí ele tem, pode ter que repassar então restrições a, aos seus clientes isso é uma motivação infelizmente bastante comum né? tem a outra tem outra que são os segredos que o próprio projetista quer guardar é, às vezes simplesmente porque é, ele acha né, no... no na ilusão dele, que se ele mantiver segredo dessas coisas, ele vai alcançar alguma vantagem econômica. Tipo assim, a mesma lógica do software privativo, né? se eu não der o código-fonte, o meu concorrente não vai se apoderar daquilo que eu, que eu é, desenvolvi. É, às vezes são realmente, sei lá, segredos de Estado, é, tipo o governo é, de um país... Eu, não, eu, não, eu não, tenho, não vou citar nenhum país concreto... Tipo assim, mas vocês podem imaginar, é, de um lado e de outro do mundo, é, países que poderiam querer que projetistas de hardware introduzissem mecanismos de espionagem nos microprocessadores ou no, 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 nos dispositivos mais, é, mais complexos. É, e isso certamente não, é, não seria algo para ser divulgado é, muito, muito abertamente, muito livremente. Então, está é, aí o tipo de outra motivação para manter as coisas secretas. Aí tem a, eu já até entrei um pouquinho nessa coisa do mercado, né, de, de a, a empresa ou a pessoa querer manter para si o, o privilégio de comercializar aquela, aquele dispositivo, aquele tipo de dispositivo, então ele não divulga a informação de como fazer, é, e com isso ele mantém um monopólio ou um, um oligopólio de um conjunto pequeno de, de clientes dele para quem ele licencia. Ele licencia e, e, enfim, é, estratégia de mercado, não legítima, mas usada, enfim. É, não legítima no sentido ético, tá? evidentemente não há impedimento jurídico para, para fazer esse tipo de coisa, infelizmente. É, aí tem a questão de, de poder, né? de controle, às vezes... Eu, o projetista quer impor uma decisão sobre os seus usuários, os seus clientes, e aí ele quer, por isso, ele não vai respeitar a liberdade do usuário, do cliente, de modificar a coisa, de, de fazer ela se comportar diferente disso. Né? Aí, o exemplo que eu estou que eu muito assustado é, é, o exemplo que muito tem me assustado é o da internet das, dos cavalos de Troia, né? O pessoal chama IOT de outra coisa, mas é, fica bem claro o, o tamanho do problema se você colocar um ID na frente do, do, da sigla, aí você vai entender que é, que é para quem, quem é voltado esse, esse tipo de produto. É, tem uma outra palestra que eu não, não estou apresentando nesse FIS, porque eu já apresentei dois anos atrás. Que, que fala um pouco sobre as consequências dessa dessa é, é, perda de controle que a gente tem sobre máquinas. É, que é a singularidade, a matrix, o exterminador do futuro. É, e ela não fala exatamente sobre máquinas é, hardware. Tá, mas é meio parecido da medo, como do Hall 9000. O outro Hall... Que eu quero citar é o Mad Dog. Né? É, é, é uma outra abordagem de, de, de lidar com hardware, é, bem diferente do, do, do modelo privativo. Né? Ele tem feito. O Mad Dog, vocês eu não preciso contar muito de quem é o Mad Dog. Né? Tipo, todo mundo aqui conhece o Papai Noel. <laughs> é, ele está aí, inclusive. É, e uma das discussões ou conversas respeitosas de boa assim que eu tenho com ele é, é quando que faz sentido você colocar você sacrificar a liberdade do projeto todo por um componente que não é livre né? um componente que por exemplo exige software não livre para funcionar ou um componente que enquanto hardware né, não, não, não atende a definição de hardware livre é... então assim ele tem uma atitude que ele chama de pragmática às vezes ele sacrifica né eu tenho uma atitude mais purista eu falo poxa não não, não gosto disso né mas enfim é, eu acho que convém para fins da discussão colocar assim a, a atitude dele com respeito é, porque eu, eu, eu gosto muito do que ele almeja né ele quer Pô, ele quer fazer hardware no Brasil, ele quer disponibilizar computador para uma porção de, de, de pessoas das mais variadas. Pra, enfim, tem objetivos nobres aí. Eu discordo um pouco dos meios, mas é, tem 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 coisa muito boa no, no que ele está fazendo. Além de ser economicamente interessante, viável e tudo é é, é sedutor, né? É, tipo assim. O projeto KALAN, do qual ele vem falando há alguns anos, e agora parece que é, foi finalmente viabilizada a fabricação dos computadores que vão é, permitir isso, é, pô, é todo um modelo de economia, de, de suporte local, de, de, de descentralização é, é, de, de rede, de internet, de. de é, é, Prestação de serviços, de, por exemplo, por um vizinho para outro, no, no, no condomínio, é, usando é, computadores como relativamente simples, né? mas que vão atender a necessidade da maior parte das pessoas. É, e para quem precisar de mais, não vai deixar de existir, a gente espera, computadores mais sofisticados. Então, tem, tem, tem uma porção de coisas interessantes desse projeto. Um outro projeto que eu vi com ele faz uns dois três anos era uma maleta que carregava uma porção de plaquinhas de computadores é, desses pequenininhos e que virava um supercomputador pela pela integração que estava nessa maleta Pô, Isso foi é legal né que ele trouxe um supercomputador pro Físico caramba né Olha que barato é esse projeto ficou meio adormecido justamente por dificuldades de, de viabilização de produção e tal e tá ele me falou ontem tá, tá, tá viável agora e parece que vão fazer com mais vantagens ainda do, do que o que ele mostrou lá atrás então assim tem é, é, tem mérito tem mérito pra caramba é, e é um modelo vamos dizer assim é, livre até onde dá mas, se não der, pô, a gente quer fazer agora, em vez de ter que investir tudo para construir o, o, o livre. É, e daí depois, sei lá se ainda vai dar para fazer. Tem a sua lógica, tem o seu sentido. É, dentro de um mercado privativo de liberdade, predominantemente, talvez seja uma estratégia é, interessante. Aí tem um outro hall né? o, o hall do, do Stallman o Richard defende que não existe hardware livre, porque a gente não consegue copiar. Então vamos pensar, não, eu preciso de especificações livres. Onde especificação vai desde como usar o equipamento, como, como programar esse microprocessador, como reprogramar esse microprocessador, ou essa plaquinha, ou essa memória é, flash, ou... Enfim, ROM programável, até como fazer um igual. Isso, isso tudo são, são camadas de especificação, e essas todas são obras autorais, funcionais, portanto, devem ser livres. É, e o essencial de ter especificações livres de pelo menos como usar é que aí a gente pode desenvolver software livre para controlar o dispositivo. Né? Sem, sem as especificações fica muito mais difícil, às vezes, ver o impossível. É... Aí tem, quando, quando, quando você olha para hardware e, e para software e a composição deles, fica às vezes uma, uma, uma linha cinza que é o que se chama de firmware. Né? É, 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 é software, sem dúvida. Mas ele está tão próximo ao hardware que algumas pessoas resistem a, a, a chamá-lo de software e preferem dizer não essa é essa parte do hardware. Isso tem razões históricas, né? historicamente é, existiam dispositivos que precisavam de uma programaçãozinha, é, normalmente um sistema, um sistema operacional com várias aspas aí, que controla o funcionamento do dispositivo é, e isso normalmente ia numa memória permanente dentro do dispositivo. Essa memória é, depois foi trocada por memória reprogramável e depois falam, pô, mas deixa o, o, o sistema operacional tomar conta disso, distribui com, junto com o driver e aí o driver programa a plaquinha, é o suficiente para ela funcionar. E então, assim, essa distinção é que ah, a coisa é, é parte do hardware, não é parte do software, mas é software. E como software é, deveria ser livre, mas se eu pensar nisso, nela como parte do hardware, então eu poderia abrir mão de algumas coisas, algumas liberdades essenciais, é, considerando ela equivalente ao hardware. Então, tipo, a questão é complexa, né? É, mas eu acho que não há dúvida, mesmo entre aqueles que falam, não, esse negócio de Linux livre é bobagem, Linux livre é um projeto do que a gente tira do, do Linux, é, todo o firmware privativo que que faz parte dele. É, Fala, não, isso é bobagem, mas ok, a gente gostaria sim que o, o firmware fosse livre. Né, isso, é, isso é meio consenso. É, e, e gostaríamos sim que o projeto do microprocessador fosse livre. Mesmo quem não faz questão... Né, gostaria disso então é claro é vantajoso para o usuário e aí bom tem o, o, o último hall né, que o elenco que é efetivamente o hardware livre em si é, em, que, em que o projeto é livre disponibilizado as especificações de como usar e, e, e como fazer igual são livres e o hardware em si respeita todas as liberdades, ainda que algumas delas possam ser inviáveis de, de, de gozar nesse momento. É, então a gente adapta né, onde, onde precisa, fala: bom, é, onde se dizer, executar o software, a gente vai usar o, o, o objeto, no caso, o hardware, para qualquer propósito. Em vez de, de estudar o código fonte, a gente vai entender que o código fonte são os projetos, tá, os designs. Né? É, e, e, então é esses que a gente quer poder adaptar também. Copiar, distribuir é, cópias idênticas em todos os níveis, é, melhorar e distribuir essas melhorias, como a gente sempre falou de, de, de software. É, mas aí cai, cai num problema. Para gente que fala de software livre, não tem problema nenhum, mas para as pessoas que gostam de falar em open source, né, e tem uma definição baseada em uma série de, de, de requisitos e que se aplicam basicamente a licenças, né, a definição para de fazer sentido, a definição deles. Porque não tem mais licença, pelo menos no sentido de, de, de licença de direito autoral como, é, como, se, como se aplica ao software. Não tem mais. Então a definição deles perde sentido. A gente focando nas liberdades, entendendo as liberdades, aí faz sentido falar. E por isso que eu falo de hardware livre e não de hardware aberto. Porque hardware aberto, tipo, não, não, não faz sentido para mim. Quer dizer, hardware aberto é quando você tira o gabinete do computador isso é hardware aberto. É. Okay. Eu vou detalhar um pouquinho mais é, onde que entram segredos é, e contratos na figura aí de, de, de software e de hardware. Né? Tipo assim, no, no caso do software a gente tem é, código-fonte, a gente tem scripts para compilar. Isso é, isso é o que a gente considera é, o conjunto de, de código-fonte e isso é o que muita gente tenta manter em segredo. Né, isso, essa, esse, esses objetos, né, esses, essas obras, código-fonte, scripts de compilação, é, carregam detalhes da implementação e por isso tentam manter isso em segredo é, quando não querem respeitar a liberdade do usuário. É, técnicas que tenham sido desenvolvidas ali que, que o desenvolvedor não quer divulgar, então ele pode querer esconder usando tanto segredos, né? tipo, não divulgo o código fonte, não divulgo especificações, não divulgo o design, como através de contratos para entregar isso para outra pessoa, eu, eu exijo que você se comprometa a não é, entregar isso para terceiros. É, aí tem a ativoização ainda, né? o, o, a ideia de que mesmo livre o objeto, o, o, o software, ele está instalado numa máquina que... É, é, se opõe à modificação do software. Ele verifica uma assinatura eletrônica, e se, assinatura digital, perdão, e se essa assinatura não conferir, significa que o objeto foi modificado, o software foi, não veio da fonte aceita, é, do, do, da origem aceita, e, portanto, o, o, o hardware não executa. É, isso é uma, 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 uma medida técnica de, de é, forçar o cliente a, a usar aquilo, a seguir aquilo que o fornecedor quer é, por, por, por medidas técnicas. Agora e o contrário, será que daria para fazer algo tipo copyleft usando contratos? Né? Tipo assim, eu, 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 vamos supor que não tem mais direito autoral sobre software tá? por um instante. Como é que eu faria para implementar copyleft? Uma ideia. Eu vou usar um contrato. Eu vou exigir que para você receber uma cópia do programa, você tem que assinar esse documento em que você se compromete a seguir os mesmos preceitos do Copyleft. Né? Só distribuir mediante as mesmas condições. Ou seja, você vai pedir para a pessoa assinar esse mesmo contrato comigo. E só então você vai entregar o software para ela e aí ela vai poder modificar e distribuir e, e, e adaptar de acordo com os mesmos preceitos. Funciona? Se todo mundo respeitar, sim. Mas na hora que um desrespeitar e entregar uma cópia para o outro, bom, esse um desrespeitou e pode vir a ser acionado por violação de contrato. E ter que indenizar a gente. Mas quem recebeu a cópia, bom, esse cara não está restrito por nada. Ele vai fazer o que ele quiser. E aí, não tem como dizer para ele: oh, você tem que, que, que cumprir essas regras, você tem que é, respeitar a liberdade dos outros, porque não fazer isso não é legal. Você vai depender só da consciência dele. E, e talvez ele não tenha isso. É, então, não funciona muito bem. Mas. Até certo ponto funciona. É, só que a gente tem visto na realidade que as empresas descumprem descaradamente é, o copyleft. Então não dá para contar que, que isso vai funcionar. 10, obrigado. Copyright. Esse governo basicamente a modificação e a distribuição. O copyright diz que você não pode fazer nenhuma dessas coisas sem permissão do, do, do titular. Aí isso vai se aplicar aos projetos e especificações, mas não ao hardware propriamente dito, como eu já falei. Porque o hardware não expressa uma obra autoral. Então, se eu, se eu tentasse licenciar hardware sob uma licença copyleft, que diz respeito ao direito autoral, o resultado ia ser uma ilusão. De defesa da liberdade. Só uma ilusão. Porque não há objeção jurídica a. a quer dizer, não há impedimento jurídico, de fato, a produzir um outro hardware que. Quer dizer, alguém pode fazer um hardware de uma versão modificada e comercializar isso sem respeitar as condições da licença. É, porque não há impedimento jurídico algum para isso. Tá? Quer dizer, não é que o impedimento jurídico é, funcione via de regra, mas é, a gente não pode nem contar com isso, tipo assim. Então, tem, e, e eu falo isso, isso é bem importante porque tem um montão de gente embarcando na ideia de ah, vamos licenciar hardware livre sobre copyleft, achando que está alcançando o mesmo propósito que a gente alcança com software. Isso não é verdade. Tá? Esse, em lugar nenhum do mundo que eu saiba. E aí uma ideia que, que, surge, que surge é falar, então vamos fazer do software um componente essencial do, do hardware, para que se alguém fizer uma, uma modificação, uma cópia, tenha que ter uma cópia do software, tenha que obter uma licença copyleft do software e aí a gente possa influenciar. Mas é bem difícil de fazer isso. Tá? Essa ideia vem um pouco de... Tem gente que coloca, que imprime, na, na, na que faz a máscara desenhar alguma coisa, alguma imagem, que é essa sim, está sujeita a copyright. Tá? Mas aí, tipo assim, dificulta um pouquinho só, não impede, de fato, que se façam é, variantes é, que não respeitam a liberdade do outro. Patentes. A patente governa a produção, a importação. E a comercialização do objeto. Tá. Então, tipo, não, não se aplica software, mas se aplica ao hardware. né? É, é, e se aplica não ao hardware em si. Tá, isso a, a, a gente se confunde muito achando que patente tem, é parecido com, com direito autoral, mas não é. Não tem nada a ver. A, a, a patente é sobre uma invenção que está implementada no hardware. Pode ter e normalmente tem milhares de patentes que se aplicam a um aspecto ou um outro aspecto daquilo que está no hardware. Tá? Tem um monte de invenções que governam aquilo ali. Para obter uma patente, ao contrário do direito autoral, você paga uma nota. E, e você tem que fazer a manutenção. Se você deixar de pagar essa manutenção, você abandonou a patente para o pro, pro domínio público. Que é ótimo quando acontece. É, mas, enfim... Você, tem, aí tem muita gente que pensa, oh, então vamos obter patentes sobre ah, as invenções que a gente faz no, no hardware livre. Então, isso não ajuda nada. Não ajuda nada, porque você ter uma patente sobre uma invenção que está implementada num, num projeto não impede que existam outras milhares de patentes que igualmente se aplicam a isso aqui. E basta uma de um inimigo. Para dizer, você não pode vender isso aqui, você não pode produzir isso aqui. Você, mas eu não sabia. Bom, agora você sabe. <laughs> é assim que funciona. Patentes funcionam assim. É completamente diferente de direito autoral. Ah, e, e os grandes concorrentes têm um monte dessas patentes. Então não vai, a gente não vai conseguir se defender é, incentivando patentes de hardware, obtendo patentes de hardware. É. E não tem um, algo parecido com copyleft nas patentes. Não dá para. Ah, mas é, é, eu vou licenciar essa patente dizendo que as, o, o outro só vai poder é, usar a patente se. se tipo, o modelo é tão diferente que a ideia pelo menos a transposição imediata da ideia de copyleft não funciona. Tá? Então não vamos nos iludir achando que a gente vai resolver esse problema das patentes com alguma coisa parecida com com, com copyleft. Então o que, que eu recomendo para a comunidade de hardware livre? É, em vez de falar ah, queremos então direito autoral sobre é, patentes, é, é, direito autoral sobre hardware, não é fria, é fria. Tá? Direito autoral é um problemão para gente. Tem, tem, tem uma exceção que é, ok, quando a gente usa copyleft, ele ajuda um pouquinho. Mas não vale o, o, o custo de ter o problema e ter que enfrentar o problema. Porque lembra, os inimigos são maiores e muito maiores. Né? É, é, não, não vale a pena a gente tentar trazer isso para o mundo de hardware livre. Ele não vai atrapalhar mais do que ajudar. É, e, e além do que, as patentes bloqueiam a concorrência. Tá? Isso. isso é, é, tem, tem estudo aí, o Daniel Pink é, sumarizou várias coisas, se você baixar os slides, são links para divulgações dos estudos deles, dele, Quer dizer, estudos de terceiros que ele é, agregou, que mostram que é, incentivos financeiros é, ou privações, ameaças de privações financeiras, é, ou não só, enfim, prêmios é, ou a ausência de punições prejudica a criatividade. Tá? É, é, ao contrário do modelo da área industrial, em que focar aumenta a produtividade e aí prêmios ou ameaças funcionam, né? no caso de, de, de trabalho criativo é o que você precisa é expandir a mente e não focar exclusivamente. Então é, atrapalha. Não é só que é neutro, atrapalha, prejudica a produtividade. Então, não vamos de, de patentes, acho péssima ideia também. Né? E nem direito autoral já não se aplica, então vamos aproveitar. Isso significa: ok, não temos copyleft, mas o é, que fazer então? Inovar é, o, o, o jeito que hardware tem é, obtido vantagem competitiva é inovando. Quando, tipo, a gente sente muito isso no, no, no software livre. Quando a gente conseguiu fazer a engenharia reversa de um componente, ele já é obsoleto. Já tem um novo, que, que, que faz outras coisas melhor. É, é, é esse o jeito de, de ficar à frente: não é chegar antes, fazer crowdfunding para conseguir levantar recursos. Não precisa de um, um grande capitalista, talvez, que vai querer controlar e dizer: não, você tem que. É, restringir o que os outros podem fazer. Ah, mas, claro, não é garantia de sucesso. Concorrer com quem é grande sempre vai ser difícil. O que a gente pode é, é se inspirar nos modelos em que não há nenhuma técnica jurídica restritiva. Olha a indústria de alimentos, olha a indústria de moda. Né? Faturamento delas, faturamento das indústrias de, de cinema e, e é, televisão e rádio e coisas assim. Ah, tem links aí detalhando isso. então, né? Qual, qual qual o modelo que a gente quer seguir? a gente está tentando acabar e estamos conseguindo acabar com as patentes de software. então, meu, vamos vamo, vamo esforçar para ver se a gente consegue isso com hardware também, né, por que não? Ah, O que eu acho que a gente deve lutar, e lutar muito, investir muito na, na, nessas lutas, é, são estabelecer patamares mínimos de obrigação de divulgação de informação. Que nem a gente conseguiu é, leis que obrigam os, os fabricantes de alimentos a colocar no rótulo: isso aqui contém esses ingredientes, isso aqui as características nutricionais dos ingredientes são essas. É, contém esses alergênicos, então é, é, receita, né? É uma coisa que, que se assemelha ao código-fonte. Né? A gente pode talvez conseguir coisas semelhantes no que diz respeito a hardware e software. A gente pode fazer questão e tem lugares que estão concedendo e, e, e passando leis, eu quero dizer, que garantem o direito de consertar, né? Que você tem, por exemplo, um carro o fabricante não quer mais dar suporte para isso, mas ele não pode te impedir de ter um mecânico próprio ou de ser um mecânico que conserte o carro. Por que só carro? Por que não componentes de hardware? Tá? Para isso precisa de informação, precisa de documentação, precisa de ferramentas, que elas sejam disponibilizadas. Que isso seja uma obrigação. Né? É, a liberdade de remendar, que essa coisa tem um defeito. Uma, uma, uma limitação indesejável, eu tenho o direito de, de corrigir isso. Eu tenho o direito de, de. Esse é o último, se eu não me engano. Obrigado. E a gente, como eu falei, alguns anos atrás no FISL, eu lancei a ideia de portabilidade de software, no, sentido, no mesmo sentido de portabilidade telefônica, portabilidade de crédito, portabilidade. Quer dizer, você poder mudar de prestador de serviço sem ter que abrir mão. Do, do número de telefone ou do, da sua aposentadoria é, já reservada, coisas assim. Com software é, a gente não tem isso ainda, mas com software livre tem, né? você poder carregar o, o, o software para dizer agora você presta suporte para mim porque aquele lá estava muito ruim, sem abandonar o software, sem abandonar os dados que estão armazenados pelo software. Se a gente conseguir isso também para hardware, eu acho que é bacana. Então vamos investir nisso. Tá bom? Muito obrigado. Nós temos menos 60 segundos para perguntas, então eu estou aqui fora para. Que...